From Paula Miraglia, who is the Executive Director of the United Nations Latin American Institute for the Prevention of Crime and the Treatment of Offenders. So, good morning, and just like Teresa, I will also make my presentation in Portuguese, so if you could put your heads on. Bom dia, quase boa tarde. Eu vou falar nessa rápida apresentação um pouco sobre espaços seguros. Obrigada. Sobre espaços seguros e cidades seguras, quais foram as estratégias, quais são as estratégias em curso em São Paulo. E para começar, eu queria então assumir que a violência é um dado de São Paulo e que se os homicídios não são a única expressão da violência, eles são um indicador extremamente contundente, não apenas da criminalidade, mas de uma sociabilidade que incorpora a violência enquanto dado. Aqui são alguns dados para que a gente possa comparar o Brasil, de uma maneira geral, com outros países. Vocês estão todos lendo, então não vou repassar os dados, mas também para mostrar que, comparativamente a outras cidades no Brasil, São Paulo vem passando, a partir de 1999 e 2000, vem vivendo, passando por uma redução sensível no número de homicídios, fazendo de São Paulo uma exceção no cenário brasileiro. As causas para essa redução são muitas. Eu gosto de chamar da vingança do cientista social contra os economistas, porque entre elas estão a redução das armas de fogo, a lei de fechamento de bares, a conversão religiosa, a organização do crime nas periferias, entre muitas outras, provando para a gente que a violência é, sim, um fenômeno multicausal. Aqui um quadro, um mapa de São Paulo, mostrando a concentração dos homicídios. As áreas mais escuras são as áreas de maior concentração dos homicídios, e vocês veem que eles estão efetivamente concentrados nas franjas da cidade. Eu não vou ter tempo de mostrar aqui, mas essas são regiões também onde se concentram os menores indicadores de renda, educação, e há uma coincidência, e eu não, obviamente não estou aqui associando pobreza à violência, mas chamando a atenção para o fato de que não é possível ignorar a coincidência das altas taxas de homicídio e esse contexto social. Como eu contei para vocês, a partir de 2000, todos os bairros de São Paulo, os distritos, observam uma redução nos índices de homicídio, e esse é um mapa de homicídios para o ano de 2007. Vocês veem que a mancha está efetivamente mais clara, mas vocês podem observar também uma manutenção nos padrões de vitimização. As franjas da cidade seguem sendo as áreas mais violentas da cidade. Então, partindo desses dados, eu gostaria de apresentar para vocês parte do resultado de uma pesquisa que eu desenvolvi em parceria com o Centro de Estudos da Metrópole sobre espaços seguros em São Paulo e os modos de viver. A gente selecionou aqui dois distritos para apresentar para vocês, e o primeiro deles é o Jardins, ou Jardim Paulista, localizado no centro, próximo ao centro. É uma região essencialmente que mistura comércio e habitação. Eu não sei se dá para vocês lerem os dados, então eu vou falar alguns. É conhecido também algumas das regiões como quadrilátero do luxo em São Paulo. O Jardins concentra hoje 90 mil pessoas. Tem a média de educação são quase 14 anos para cada residência. Está apenas a 3 quilômetros do centro e teve em 2005 uma taxa de 3 homicídios para cada 100 mil habitantes. O Jardins passou recentemente por uma série de intervenções urbanas que, entre outras coisas, promoveu, fez dessa região uma região também mais segura. Entre elas, a gente pode falar do alargamento das calçadas, a transformação na paisagem, a melhoria da iluminação, largos investimentos em segurança privada, algo bastante difundido na sociedade brasileira, como grades, muros, câmeras de vigilância e os seguranças propriamente que compõem a paisagem. Vocês que passeiam por São Paulo já devem ter percebido isso. O outro exemplo que eu gostaria de citar é a cidade de Tiradentes, do outro lado da cidade, um conjunto habitacional que começou a ser construído no final da década de 70, o maior da América Latina. A cidade de Tiradentes tem uma realidade bastante diferente, concentrando 190 mil pessoas, com uma média de escolaridade que é menos que a metade do Jardim, com mais de 50% da população autodeclarada negra. Eu não citei isso, no Jardins isso significava 4%, e com uma taxa de homicídio em 2005 de 21 para cada 100 mil habitantes. Então, vocês podem ver que nós temos um abismo no que se refere à violência entre os Jardins e a cidade de Tiradentes. Então, a partir desses dois exemplos, as estratégias
empreendidas pela cidade de Tiradentes, que passou por uma transformação sensível, incluem o aumento da presença da polícia no distrito, maiores investimentos públicos como áreas de lazer e um hospital, o novo terminal de ônibus que promove a circulação não apenas dentro do bairro, mas fora dele, e, claro, estratégias de segurança privada, porque não seria os bairros vulneráveis também têm. A partir disso, eu gostaria de fazer algumas considerações a partir desses dois exemplos. A violência em São Paulo é um problema da cidade, mas não para a cidade. A cidade nunca foi um protagonista no enfrentamento desse problema. É preciso pensar por que nós temos essa deficiência. E, partindo disso, assumir que a segurança, se ela é capaz de moldar a cidade, precisamos reconhecer que, em São Paulo, esse é um processo que envolve distribuição desigual de violência e segurança e é, portanto, um processo de promoção de desigualdade e segregação. Além da vitimização clara imposta pela letalidade, nós temos uma redução das liberdades individuais, a violência afasta investimentos, estigmatiza regiões e também os seus moradores. A manutenção dos padrões de vitimização a despeito da redução dos homicídios nos mostra que nós temos um grande desafio, que é transformar São Paulo numa cidade mais igualitária no que diz respeito à sua economia de riscos. Nesse sentido, fica evidente por que a criação de espaços seguros se opõe à ideia de uma cidade segura. Nós não podemos investir na criação de bolhas refratárias a determinadas parcelas da população, mas sim porque eles promovem a segregação, promovem a separação social, todos esses elementos que alimentam o ciclo imposto pela violência. Do ponto de vista da gestão da segurança, acho importante assinalar que a ideia de desordem urbana, ela pode ser muito útil à gestão da segurança, mas ela não pode ser confundida de modo algum com a ideia de limpeza social de nenhum tipo. A cidade deve ser um espaço democrático, com circulação garantida a todos e não compostas por essas bolhas que eu chamava a atenção. Nesse mesmo sentido, a ideia de ordem urbana, ao combater as ilegalidades, deve ser estendida a todas as atividades e não só aquelas localizadas nos bairros pobres e vulneráveis. Então, é preciso remover os camelôs, sem dúvida alguma, é preciso dar uma solução para as ilegalidades na cidade. Então, é preciso estender essa solução às empresas privadas de segurança, cuja fiscalização é bastante precária e cuja disseminação na sociedade brasileira é extremamente ampla. Finalmente, seguindo, não é possível reverter esse quadro com políticas específicas na área de segurança. Cidades como Medellín, Bogotá e mesmo o exemplo de Tiradentes ou as praças reformadas pelo Instituto da Paz nos mostram que políticas de infraestrutura são essenciais para serem associadas a políticas de prevenção. Para concluir, dois pontos. Do ponto de vista da metrópole, é preciso associar territorialmente as informações criminais com as informações sobre rede de infraestrutura. Em outras palavras, no caso de São Paulo, o que estou dizendo para vocês é que a gestão das delegacias, ou seja, da informação criminal, não está associada à gestão das subprefeituras e, nesse sentido, nunca um policial vai fazer um planejamento em conjunto com o prefeito. E com o subprefeito. Nesse mesmo sentido, é preciso envolver a polícia também no planejamento. Se eu estou aqui reivindicando as políticas urbanas como estratégia de prevenção, também estou reivindicando a participação da polícia no planejamento urbano. Então, quando alguém vai construir um shopping, há uma série de demandas que precisam ser cumpridas. No entanto, a polícia não é consultada como a iluminação desse shopping pode contribuir para o entorno. Ou os conjuntos da cidade de Tiradentes são um espaço dificílimo de qualquer tipo de intervenção policial. Eu tenho certeza que nenhum arquiteto consultou um policial na hora de construí-lo. Queria concluir, então, chamando a atenção para o fato de que as expressões planejamento, prevenção, desenho, são expressões compartilhadas, tanto na área de segurança quanto urbana. Falta a nós construirmos um glossário onde elas tenham significados compartilhados. Obrigada.